Continuando nossa aulinha do dia, vamos estudar produção de texto. Dentro dessa disciplina, nós vamos revisar, praticar a produção de texto. Vocês já sabem que produzir um texto é a gente colocar para fora nossas ideias, nossos pensamentos através das palavras. Então, a tia usou como exemplo, ou melhor, como tema, festa na roça. Viram como eu estou bonita? Estou toda a caráter, tá? Porque nós vamos utilizar esse tema de roça para fazer a nossa produção textual. A produção textual, ela tem que ter um tema, né? Ela tem que ter um começo, um meio e um fim. Aí sim, ela estará pronta. Então vamos lá, colocar em prática a nossa produção de texto. Festa na Roça é uma festividade tradicional popular que ocorre aqui no nosso país. Ela foi trazida pelos portugueses no século XVI e com o passar dos tempos, ela foi ficando associada aos costumes de pessoas que vivem na roça. Vamos conhecer um pouquinho sobre esses costumes? Vamos observar a imagem aqui, ó. Aqui eu tenho um menino, tá? Ele vive lá na roça, tá? E ele se veste a caráter, tá? Ele usa calça, blusões com remendos, ou então blusões quadriculados, igual o meu. Ele usa chapéu, tá? Ele precisa divulgar a sua cultura, o seu folclore. E as pessoas que vivem em roça têm um jeito diferente de se vestir. Mas aqui embaixo, nós vamos observar que eles têm uns quitutes maravilhosos que eles confeccionam para sua própria alimentação. Na festividade da roça, nós temos como comidas típicas cuscuz, bolo de aipim, canjica, milho verde, maçã do amor. Olha quantas coisas maravilhosas que a gente usufrui quando a gente está nessa festinha da roça e que ocorre sempre no mês de junho. Na outra gravura, nós podemos observar que essa festividade da roça apresenta também muitas brincadeiras típicas, como jogar bola na lata, pescaria, boca do palhaço, né? É uma festa muito animada. A gente se arruma, se produz para ficar bonito, a gente degusta de comidas típicas maravilhosas e ainda participamos de brincadeiras encantadoras. Todo mundo gosta de se divertir, não é mesmo? E na outra imagem, como vocês podem observar, para finalizar a nossa festa na roça, a gente realiza uma dança no estilo de roça. Uma dança maravilhosa. As meninas também usam chapéuzinho. As meninas podem colocar vestido, né? Também com remendos ou quadriculados, como preferir, como ficar o gosto de cada um. Como também pode colocar ou saia jeans ou calça comprida jeans e o blusãozinho quadriculado, xadrez, bota uma bota, né? Arruma o seu parzinho e participa de uma dança típica encantadora. Então, agora que a gente já prestou atenção nessas gravuras, nós vamos produzir a nossa produção de texto de acordo com essas imagens.
Então vamos lá. Comecei minha produção de texto assim. Preciso de um tema. Meu tema foi festa animada. Embaixo eu coloquei: vocês estão convidados a participar dessa festa animada. Embaixo, na segunda gravura, onde haverá os seguintes quitutes: bolo, pipoca, canjica, milho cozido, maçã do amor e muito mais. Na terceira imagem, eu coloquei: haverá brincadeiras de montão e uma maravilhosa dança típica da região, que é a última imagem. Estão dando para perceber que eu estou dando uma sequência. Eu estou dando um tema e depois vem um início, meio, e agora nós vamos finalizar a minha produção de texto. Não percam! Conto com vocês! E essa foi a minha produção de texto. Vocês agora vão pausar o vídeo e vocês vão criar a produção de texto de vocês. Observem bem as imagens, sejam criativos, use bem a imaginação e escrevam. Escrevam o que vocês estão pensando sobre essas imagens. Tenho certeza que a produção de texto de vocês vai ficar maravilhosa. E assim a gente encerra a nossa aulinha de hoje. Beijos, até a próxima!